Shakespeare apaixonado. Bem-vindo ao cinema. Quer pipoca? Eu trouxe o meu lanchinho. Quer frango? Não. Silêncio, por favor. Atenção, pessoa que fala muito. Tá na hora de maneirar, hein? Shhh. Pra você também. Shhh. Que barulho é esse? É, soltei um pum, pensei que você não ouviria. Não. Por que já estão chiando? Ainda tá no trailer? Aprovado para a plateia. Não, esse pipoca. Eu tô fazendo pipoca, me preparando pra ver um filme. Qual filme? Um filme de terror. Olha, eu vou ter que dar um pulinho no banheiro. Mas agora? O filme vai começar! Mas eu tenho que ir. Toma o seu molho de pimenta. Ah, anda logo e não demora. Pra trás, deixa ele passar. Eu, hein, não dá nem pra se dar pra trás, que horror! Gosta de filmes de terror? Uhum. Qual o seu favorito? Sei lá. Pensa, vai. Ah, já sei. Ah, Kazan, aquele que Shaquille faz um gênio. Não é filme de terror. Então, vai pra página 54. Oh, que delícia. Que peitinho. Oh, não! Toma isso, seu psicótico! Isso! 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 Não tô sentindo as pernas. Nossa, tá quebrado. Oi, Trill. Segurança, morte. Não entra aí! Papai! Ah, cara! Você voltou na hora certa! Papai! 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 Ouviu alguma coisa? Não ouvi. Continua. Oh. Pelo amor de Deus, cala essa boca! Cala a boca! Peraí, eu não sei por que vocês estão agindo assim. A minha amiga já viu o filme e disse que eles nem acabam juntos. Me dá isso aqui. Valeu! Isso é pela tela! E pelo Luiz! Você tá falando? E pelo fugitivo? Estragou a lista de Schindler! E Mendes! A casa do Maranhão! Sir Robert de Elizabeth.